gente segue o Videira News de hoje falando sobre a poderosa vigília que os radicais livres fizeram no sábado passado e que avançou toda a madrugada do domingo com muito poder e graça. Paz, queridos, meu nome é Tayana, sou intérprete de Libras na Vila Mariana e quero te convidar para a nossa aula inaugural do curso de Libras nesta terça-feira, dia 5/4, às 19h30. Venha conhecer, tirar suas dúvidas e se preparar para o dia do Senhor. Será um novo tempo em sua vida. Se prepare para um ano de aceleração. Eu espero por vocês. Deus abençoe. Hoje encerramos o nosso jejum de 21 dias, mas de Goiânia continua. Se você quiser acompanhar, basta seguir as lives do Pastor Aloísio no perfil do Instagram dele. Deus tem pressa. Deus quer salvar e Deus vai salvar. Nós estamos preparando a casa, alargando o espaço da habitação, puxando as estacas para ter mais espaço, para caber mais filho, porque Deus tem pressa. A vontade dele é que todo homem seja salvo. Por isso ele quer acelerar a bênção na sua vida. Porque a bênção na sua vida é só uma isca, meu amigo, meu irmão. É só uma isca que ele vai usar para atrair muitos outros está perto dele. E Deus quer acelerar você também, porque o seu testemunho é importante. Você não vai testemunhar apenas do que aconteceu no Calvário, você vai testemunhar do que aconteceu na sua casa, no seu trabalho, no seu salário, no seu corpo, na sua família, na sua saúde, nas suas finanças. Você vai contar a respeito das obras grandiosas de Deus na sua vida. Isso vai te encher de ousadia e convicção, e eles vão querer ouvir mais e vão receber do Senhor. Tudo por quê? Porque Deus tem pressa. A aceleração do Senhor está chegando na sua vida. E está chegando a nossa super imersão sobrenatural, que será daqui 2 semanas. Faça o quanto antes a sua inscrição com o pastor da sua igreja local. Queridos, a graça e a paz do Senhor Jesus. Você sabe que nas nossas vidas existem dias especiais. Os dias especiais é quando Deus faz uma mudança, você muda de patamar, de etapa, algo especial acontece, por isso são dias especiais. E para que essas coisas aconteçam na sua vida, você precisa estar no lugar certo e na hora certa. Então, dia 15, 16 e 17, você precisa estar junto conosco. Nós estamos jejuando para que o sobrenatural se manifeste. E nesse dia nós vamos ter uma imersão no sobrenatural. Se prepare para desfrutar de coisas que na terra não existem, só no céu. Então convoque a tua célula, convoque a tua família, convoque os teus filhos e vamos acelerar este ano de poder em nome de Jesus. A programação vai ser o seguinte: sexta para os homens, sábado para as mulheres e domingo para aqueles que nós estamos orando, que serão convertidos em nome de Jesus. Venha conosco em todas as nossas supervisões. Se antene.